impagável no que a PUC faz pelo desenvolvimento da comunidade para o Rio Grande do Sul. A PUC é uma instituição impressionante, porque aos 70 anos ela está entregando uma série de novidades, não só para o seu público interno, para os seus alunos, como também uma série de benefícios para a sociedade. Mas o mais fantástico é que esses 70 anos, se nós olharmos no cenário internacional, a PUC se situa entre as melhores universidades. Estudei no Ginásio Rosário, no Colégio Rosário, na Pontifícia Universidade Católica. Eu vi todo esse crescimento. E hoje eu te digo com toda sinceridade, as coisas que a gente tem no Rio Grande são tão difíceis, são tão complicadas, que eu me atrevo a dizer, eu estou vivendo uma hora muito feliz, que eu vejo que o Rio Grande tem futuro e tem esperança, um exemplo que é esse espetacular também.